Hoje eu vou contar para vocês qual que é o melhor programa de roteiro para você escrever o seu roteiro de filme ou série. Meu nome é Bea Góis e você está assistindo ao Narratologia. Olha, fica até o final desse vídeo porque no final desse vídeo vocês vão me ver escrevendo um roteiro, passando uma escaleta para o roteiro e vocês vão me ver usando todas as funcionalidades do melhor programa de roteiro que existe. E isso que eu vou mostrar para vocês é um pedaço de uma aula do meu curso pago de formatação de roteiro que eu vou mostrar gratuitamente aqui para vocês. Então, olha, fica ligado e presta atenção. Fica até o final do vídeo. Se você chegou nesse vídeo aqui agora e você não tá sabendo, sim, existe uma formatação super específica para você escrever o seu filme ou a sua série. Exatamente, você não pode escrever o seu filme no Word, pelo amor de Deus, nem no bloco de notas, criatura, que até hoje o povo me manda mensagem falando assim: Bé, quantos minutos eu sei que tá dando um bloco de notas de roteiro? Eu não faço a menor ideia, eu só sei te dizer isso aqui no roteiro formatado adequadamente, porque lá no bloco de eu realmente vou ficar te devendo. E desde que a formatação Master Scene foi estabelecida ali durante toda a era da Hollywood clássica, a partir dos anos 40, depois de Casablanca, que a gente começou a ter esse padrão Master Scene sendo utilizado assim certinho em cada roteiro e que foi ali 100%. Declarado ali nos anos 70, dos anos 70 em diante, se o seu roteiro não tivesse com atuação no Master Synths, ele seria desconsiderado. Isso no Brasil, nos Estados Unidos, em qualquer parte do mundo, o roteiro se escreve. Assim. E hoje não é mais necessário que você escreva na máquina de datilografar o seu roteiro. Pois é, você pode escrever no computador. E também não, seu roteiro não será aceito se ele for manuscrito. Tá? Algumas pessoas, inclusive, me mandam essas mensagens até hoje. Ah, eu escrevi meu roteiro todo na mão. Não dá. Ele precisa estar no computador, precisa ser digital e precisa estar neste formato específico. Bem, como é que eu aprendo esse formato? Justamente pensando nisso, eu criei o meu curso de formatação de roteiro. Roteiro, tem inscrições contínuas, ele é virtual, você pode fazer de qualquer parte do mundo, você pode passar 12 vezes, pagar no boleto, enfim. Basta que você clique aqui na descrição ou no primeiro comentário para você poder ter acesso à página do curso e ter acesso a maiores informações, a emenda do curso. Lá eu te ensino não a decorar regras de formatação, mas principalmente a dominar a linguagem audiovisual para usá-la a seu favor, não tem coisa pior do que você estar tá escrevendo um filme ou uma série que você tem me dê a brilhante na cabeça e sair no papel. Você não consegue transpor aquela ideia, aquela ideia genial, não tá ali no papel. Não tem coisa pior do que isso. Eu fiz esse curso para que você não passe por isso. E no curso vocês vão notar que o programa que eu uso, que é o programa que todos, absolutamente todos os roteiristas profissionais que eu conheço usam e que, Todo mundo em Hollywood usa, que é o Final Draft. Esse, gente, é o programa que é utilizado por todos os roteiristas profissionais. E eu tenho aqui uma excelente notícia para vocês. Todos os alunos do meu curso de formatação de roteiro ganham um código de 30% de desconto para adquirir o Final Draft. Exatamente, gente. Pra vocês terem ideia? É assim, esse desconto que o Final Draft fez em parceria com Narratologia é o suficiente para já pagar o curso. Então assim é como se eu estivesse comprando o Final Draft e quase que ganhando de bônus o meu curso, entendeu? Então quando você compra o meu curso e depois com o cupom você compra o Final Draft, você tem acesso a não só como escrever a formatação, não só como escrever o seu roteiro, mas também ao melhor programa de formatação que existe no mercado e ao é programa que é utilizado por todos os profissionais do mercado. Mas, Bé, beleza. Por que, que o Final Draft é mais utilizado? Por que, que ele é o melhor? Para nós, roteiristas, por que, que ele é o mais utilizado? Porque o Final Draft ele segue corretamente todas as margens, todos os espaçamentos. Toda vez que você tem a mesma fala de um personagem quebrada por uma rubrica, por uma ação, o Final Draft automaticamente insere o cont ali ao lado do no nome do personagem. Então esse é o um primeiro ponto, Final Draft, ele é o melhor programa de formatação, porque ele segue todas as regras a rigor, ele é o mais correto. Você vai ver, tem vários programas de formatação, inclusive eu recentemente vi um, que ele é gratuito, que é uma extensão que você baixa gratuitamente e quando você chega lá pra ver, sabe, o negócio, você cria uma expectativa e você chega lá para ver, putz, a margem tá errada, o diálogo tá, não tá correto, você vê que a fonte tá maior do que o que deveria ser e, enfim tudo isso no final draft você nem precisa pensar é né? porque a formatação não é um negócio para você pensar é um negócio para você dominar e para você não ter trabalho de pensar quando você para para ver gente produtores, os assistentes de direção, o pessoal da produção, os outros roteiristas e diretores, todo mundo usa Final Draft. E por que que o pessoal da produção adora o Final Draft? E foi aí o programa foi muito inteligente, porque eles fizeram uma maneira muito fácil de você decupar o roteiro para pessoal da produção. Existem vários mecanismos dentro do Final Draft voltados para a produção, para que você marque, bom, então é o mesmo cenário, então deixa eu marcar aqui com o mesmo número com letras de Diferentes, o mesmo cenário para eu saber quais cenas vão ser gravadas naquele cenário especificamente ou. Putz, já aprovamos o tratamento, precisamos adicionar mais uma cena. O Final Draft tem uma opção de colocar ali um A. Ah, tem a revisão, tem primeiro tratamento, segundo tratamento, revisão com outro roteirista, revisão da produção. Você tem como marcar cores diferentes, o Final Draft possibilita isso. Putz, não vai dar pra gravar aquela cena, vamos ter que omitir a cena. Omite a cena. Então, existem vários recursos que o Final Draft tem que são voltados não pro roteirista, mas pra galera da produção também. Então, é uma coisa que eu já escutei muito de muitos colegas roteiristas. O Final Draft não é o melhor programa, por conta só da formatação, mas também porque ele é o melhor programa para a produção. E se você assistiu meu curso de formatação, a primeira aula do curso eu explico isso. O roteiro atualmente ele é muito voltado para essa produção, ele é voltado para contar essa história e para servir a este produtor. É por isso que é muito essencial que vocês tenham este programa de roteiro. E você já sabe, se você se matricular no meu curso de formatação, você automaticamente 30% de desconto para adquirir o final draft. E agora vocês ficam com um pedaço da aula do curso de formatação uma aula em que eu passo uma cena da escaleta para o roteiro e vocês verificam como eu utilizo todos os recursos do final draft. Vocês vão me ver escrevendo. Então, bora aqui, ó. Interior, Casa de Amanda. Sala, porque eu vou ter depois quarto, depois eu vou passar muito tempo nessa casa. Então, é interessante eu fazer essa especificação sobre onde eu estou exatamente nesta casa. Dia, né? Eu poderia colocar aqui também, ó, contínuos. Poderia colocar, porque é uma ação continuada. Mas como a cena passada é de estabelecimento, então eu não vejo necessidade. Móveis antigos. E mal cuidados, temos a sensação de estarmos presos no século XXI em uma casa do final do século XX. Cristaleiras, machucadas pelo tempo, Sofá com pequenos rasgos. E o que mais que a gente pode ter aqui? Hum. E iluminação ultrapassada. Esta casa não foi comprada, foi herdada. Ah, deixa eu explicar aqui para vocês as minhas escolhas nessa descrição. Por que, que eu tô querendo destacar tanto aqui esse descuido e, e essa coisa mal feita aqui? Porque eu tenho uma protagonista que é avarenta e orgulhosa. É, eu vou mostrar que ela não quer vender as joias da família para pagar o tratamento da leucemia do próprio filho. E repara só, vocês não acham que faz sentido que, se eu tenho uma personagem que é avarenta, que é orgulhosa, não faz sentido que a casa dela seja mal cuidada, porque ela não gasta dinheiro com nada, né? Talvez ela gaste dinheiro só com ela, exclusivamente com ela, né? E ela quer conservar as coisas do jeito que elas sempre foram. Inclusive, o fato dela não querer vender as joias da mãe, já, já tô querendo dizer que, olha, essa casa aqui, jamais uma pessoa no século XXI teria comprado essa casa. Essa casa aqui, obviamente, foi herdada, porque a casa tá tão velha e tão decadente que muito possivelmente ela não foi comprada recentemente. Que a gente tem a sensação de que, do jeito que essa casa foi construída a primeira vez, ela está lá do mesmo jeito. Sem nenhum móvel novo, sem nenhum ajuste, sem nenhuma reforma. Ali do mesmo jeito. Tá? Por quê? Porque, muito provavelmente, essa dona dessa casa nunca se preocupou em cuidar da casa. Por isso que aqui eu fiz esse comentário de esta casa não foi comprada, foi herdada. Nossa, sabemos, mas a gente não pode escrever nada que não é filmável. Eu sei. Mas sabemos que, eventualmente, especialmente quando você está fazendo pequenas inscrições e você quer dar sua voz, você quer trabalhar o tônus da história melhor, aí você pode usar esse tipo de frase, mas assim, muito muito esporadicamente. Lembrando que eu coloquei isso daqui agora, nessa página e na próxima, provavelmente eu não vou mais colocar nenhum tipo de descrição assim. Lembrando que nesse início a gente também gasta um pouco mais na descrição, porque eu tô apresentando essa locação que vai ser muito utilizada ao longo de toda a minha trama. Sentada no sofá está Amanda, 40. As raízes dos cabelos brancas e as manchas de sol no colo, na realidade, nos dão a sensação de que ela é muito mais velha do que parece ser. Uma pessoa boa peraí. porém sofrida. Tá, então vamos lá novamente quando eu estou fazendo descrição, do personagem, especialmente do meu protagonista, não tem problema eu gastar mais linhas com isso. Quis mostrar esse descuido para com ela própria. Mas também preciso salvar essa minha protagonista. Isso aqui nem tá muito bom, tá, gente? Essa última frase. Uma pessoa boa, porém, sofrida, não tá muito bom. Novamente, descrição de personagem: não tem problema eu colocar frases que não são filmáveis. Esse é o momento, na realidade, que você tem carta branca para ter uma liberdade metafórica, literária, digamos assim, maior. Mas eu já tô querendo plantar desde agora que essa minha protagonista ela não tá sendo voluntariamente maldosa e maquiavélica, ao optar por não vender, pelo menos logo de cara, as joias da família para pagar o tratamento do filho. Eu vou querer plantar desde agora que ela foi condicionada para pensar isso, que ela foi condicionada para ser avarenta e orgulhosa. E não se esquece de se inscrever no canal, deixar um like e compartilhar esse vídeo para aquele seu amigo ou amiga que quer muito ser roteirista.